Olá, meu nome é Anaísa Lima, sou terapeuta holística. Hoje estou aqui para falar um pouquinho para vocês dos benefícios do gooseberry. Tem sabor doce, ele é um grande tônico e é altamente benéfico porque nutre o yin dos nossos rins, o shen, na visão da medicina tradicional chinesa, da MTC, fortalecendo assim toda a estrutura corporal. Ou seja, tonifica o yang, também trabalha os ossos, o cabelo, tá? A audição, são várias coisas que esse produto pode fazer para nós, tá? Trabalhando a nossa estrutura e também a função dos órgãos, gente, porque nós sabemos que o yin é a estrutura e o yang é a função do órgão, por exemplo, a pressão arterial, né? Os líquidos, a audição, tá? Você poderia estar com pânico, medo, tudo isso é uma função em desequilíbrio. Então, a gooseberry, ela trabalha não só o órgão, mas trabalha a função. Isso é muito bom, porque ela faz um equilíbrio completo, segundo a medicina tradicional chinesa. Gostoso para nós consumirmos, né? Tem abundância, podemos estar utilizando todos os dias um pouquinho, não precisa comer muito, né? Sem falar que ela também ajuda atuando nas funções do GAN, do fígado. Olha que beleza isso, gente. O GAN, a gente sabe que é o fígado. O fígado, ele trabalha o livre fluxo, né, da emoção. Evita a pessoa ter enxaqueca, se o GAN estiver bem com seu livre fluxo. Então, ele tem várias funções. O fígado tem mais de 500 funções, segundo a medicina tradicional chinesa. Também vai beneficiar evitando glaucoma, tá? Catarata. São todas essas coisas, é o fígado que trabalha. Por exemplo, excesso de sangramento, hemorragias. Tá? Outra coisa, endometriose. Síndrome de túnel do carpo também, que a pessoa pode ter pela uma disfunção no fígado, tá? Enxaquecas, né? Estamos chegando perto da primavera, sabemos que isso acontece muito. Ira contida. Aqui no Ocidente, eles falam muito, porque ele é rico em vitaminas, né? Nós sabemos, principalmente a vitamina do complexo B, a B1, a B2 e a B3. Também na vitamina C, que é um antioxidante também poderoso. O selênio, gente. O selênio é maravilhoso e nós temos pouco no nosso solo. E nós temos também o manganês, que auxilia desinflamando os nossos pulmões. O magnésio, que é a centelha da vida para o corpo, a gente sabe disso, tá? Sem falar que vem uma combinação perfeita. Ah, vocês vão se encantar. Se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever no nosso canal. Compartilhe com seus amigos e familiares. Toda semana a gente está trazendo uma dica de saúde aqui para você, tá? Invista na saúde para não gastar com a doença. #saúde sempre. Até lá. Um forte abraço.